Vamos embora. Já se faz presente o maracatu. Leão da Mata Norte, cadê os aplausos? Nilson, o outro tá falando aqui, ninguém tá ouvindo. Boa noite, pessoal. É porque o senhor veio, o meu leão disse lá. É porque o senhor veio, o meu leão disse lá.
negócio. O samba é no me rasgo, olha a minha posição. Atenção, contando meu desafio. Por isso é que o artista sou eu.